Bom dia, pessoal. Bom dia. São 8 horas e 30 minutos do dia 23 de setembro. É, eu gravei esse vídeo e foi dia 23 de setembro. Na minha cabeça estava faltando uma semana para eu pegar férias, hein? Tomara que eu tenha conseguido pegar férias em outubro. Então, deixar uns vídeos gravados aí, um estoquezinho de vídeo para vocês. Então, já vou dizer para vocês onde nós estamos. Vou passar aqui. Estamos aqui em São Carlos, interior de São Paulo. Estamos na rodovia Washington Luiz. Era uma quarta-feira, né? Quarta-feira. Tô gravando o vídeo em alta resolução, 1920x1080, 60 fps ou 60 frames por segundo. Isso indica alta resolução de vídeo. Basta você ajustar ali no seu computador a tela para ele se ajustar a resolução em si. Deixa eu dar uma arrumadinha aqui, que ela tá meia torta. Aí, aqui ó, Rio Claro a 59 km, Limeira 83, São Paulo 230. Tá um dia bonito, já tá com 25 graus, sol. O céu tá limpinho, tem assim essa penumbra meia cinza que é da poluição, evidentemente. Estou vindo de uma viagem de Aparecida de Goiânia. Tô vazio, pernoitei em Araraquara no Poço Bambina e saí agora, hoje 7 horas, 8 horas praticamente. E vamos lá para AGC em Guaratinguetá. A princípio, carregar a última viagem aí para antes das férias. Eu tenho que renovar minha carteira agora em outubro. Carguinha de papel aí é um perigo. Sucata aí, esse troço cai. Você vê esse troço caindo na estrada, aí não tá no devido. São Paulo, Rio Bonito, descavando. Beirão bonito aqui, ó. Pega aqui, ó. Peso da proa. Essa região aqui é muito bonita, viu? Umas serras bonitas. Aqui dá pra você ir pra Porto Ferreira. Agora nós vamos descer uma serrinha aqui, ó. Serrinha simples, mas daqui a pouquinho, antes do meio-dia, que tá lá em... Até meio-dia tô lá na GC, lá em Guaratinguetá. Saudades não tem braço, mas aperta o coração. Tá escrito lá no caminhão, lá no baúzinho. Pessoal, quero agradecer de coração, do fundo do meu coração, todo mundo que tá inscrito aí no canal. Pessoal que acompanha diariamente aí o diário de bordo de um caminhoneiro, as passagens do passo, o dia a dia. E chegamos aí a 50 mil inscritos no YouTube já. Ontem, que era dia 20, eu gravei esse vídeo aí, que era dia 22, né, setembro, a gente completou 50 mil inscritos no canal no YouTube. Pra quem tem canal no YouTube, sabe muito bem do que eu tô falando, que não é muito fácil não, viu? É difícil. Isso aí depende tudo da... tudo da pessoa, viu? Vou ligar o ar aqui porque tá muito quente, viu? Vamos ver.
movimentado, hein? Movimento grande caminhão. Por hora, isso é muito arcaico, do tempo que a gente andava de charrete.
A gente vê visualmente, né? Onde que tem que diminuir para escola, área urbana, essas coisas mais. Fora isso, ninguém, raramente, ninguém segue. A revista Quatro Rodas foi fazer fez uma viagem aí, longa, seguindo exatamente como manda o Código Nacional de Trânsito. Tudo. Pare, parava, 60, 40, até tiro no carro dos caras deram, pra vocês aí. Valeu, galera, obrigado, dá um curtezinho no vídeo aí, um abraço pra todo mundo aí, um abraço pro meus amigos lá de Brasília, Florianópolis, Paiosa, um abraço pro pessoal de Tubarão, Joinville, Itajaí, Guaramirim, Blumenau, Jaraguá do Sul, Cajati, Jacupiranga, Registro. Um abraço. Valeu, galera. Estamos de férias, hein? Tudo de bom.